السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, o nosso tema para hoje vai girar em torno do versículo 125 do Surat An-Nisa. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Este versículo quer dizer que não há ninguém com melhor din do que aquele que se entregou a Allah. Fala-se do rosto, mas o rosto significa a própria pessoa. Do que aquele que se entregou a Allah, wahuwa muhsin, e ele é perfeccionista. Estimados irmãos, o que vou dizer agora vai detalhar melhor e vai explicar melhor o conteúdo deste versículo. Mas antes de ir diretamente para lá, gostaria de pedir a vossa atenção. Nós, infelizmente, nós muçulmanos, cá em Moçambique, temos um hábito que precisamos mudar. Nós gostamos de baianos, gostamos de hadith. Quando chega mês de Ramadan, convidamos um álimo para vir nos dar baiano. Quando temos uma ocasião, morreu alguém, chamamos um álimo para vir nos dar baiano. O objetivo do Islã não é dar baiano. O objetivo do Islã é ensinar. E nós, muçulmanos, temos que nos comportar como alunos. O aluno, quando vai à escola, estuda, esforça-se, estuda para passar nos testes. O que é que ele quer no teste? Ele quer transitar, sair da primeira para a segunda classe, terceira classe, quarta, termina o ensino básico, vai para o ensino médio. Termina o ensino médio e ele satisfeito, vai para o ensino superior, até conseguir fazer a sua formação, é licenciatura, é mestrado, é doutoramento, e aí depois faz uma festa para dizer que, olha, aquele trabalho que eu vinha fazendo ao longo destes anos culminou com este certificado, agora já estou preparado para o mercado do emprego. Menos no DINI não agimos assim. No DINI só queremos ouvir baiano e continuarmos na primeira classe até morrer. Nunca avançamos. É por isso que todos os anos, quando chega Ramadan, fazemos as mesmas perguntas. Estimados irmãos, se eu pegasse um caderno aqui, poderia vos registrar as perguntas que são frequentemente feitas no mês de Ramadan. E as respostas, todos os álimos que passaram por aqui já deram. Então, nós temos que deixar agora de ouvir baiano. Isto que eu estou a dar aqui não é baiano, é aula. O objetivo de uma aula é de ouvirmos, aprendermos e pormos em prática. Transmitirmos isto às nossas famílias. Porque, caso contrário, estimados irmãos, acabam fazendo dos álimos uma espécie de CD. Quero escutar este CD, ponha, caçuida, ouve, mashallah, naquele momento tem jazbá, acabou, depois deixa ali mesmo. Eu acho que assim não estamos a honrar os nossos álimos. Não estamos a honrar os nossos álimos, estamos a gastar o seu tempo e nós também estamos a perder o nosso tempo. Porque as pessoas não ouvem, explicamos a mesma coisa todo o tempo,
E as pessoas vêm-nos fazer as mesmas perguntas. Portanto, estou a pedir, estimados irmãos, eu aqui não vim hoje, não vim para dar baiano, vim para dar aulas. A nossa aula é o versículo 125 do Sura Tinnissá. Este versículo fala de um princípio de dini muito importante, que nenhum islã, nenhum imã vai ter validade e peso perante Allah se este elemento mencionado no versículo 125 do Sura Tinnissá estiver ausente. Allah diz: وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا. A melhor religião, a melhor religião que uma pessoa pode ter, o melhor din, o melhor imã, tem que ter este elemento que vem mencionado aqui. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ. التسليم. Taslim significa entrega. Se olharem para a palavra taslim, estimados irmãos, vão ver que de taslim, esta palavra, a partir da sua raiz, ela ramifica-se. Daqui vem silm, que é trégua, salam, que é paz, taslim, que é entrega, islam, que é esta religião que nós seguimos. Portanto, o islam, em poucas palavras, o islam, na sua essência, é entrega total à vontade de Allah. Não há islam sem entrega. Não há islam sem entrega. Estimados irmãos, entrega significa não discutir com Allah. Entrega significa cumprir aquilo que Allah nos mandou fazer. Fazer ou deixar de fazer. É por esta razão que no Surat Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Não era digno de um crente e de uma crente, quando ouvem sobre o decreto de Allah e do seu mensageiro, terem escolhas sobre o decreto de Allah e do seu mensageiro. Isto é, quando Allah decreta, façam isto, ou deixem de fazer isto, um verdadeiro crente, uma verdadeira crente, não há de vir discutir o decreto de Allah. Não há de vir dizer que não, mas eu acho assim. Allah está a dizer para fazer isto. E você diz que não, ainda não estou preparado. Eu acho que ainda não é o momento. Um verdadeiro crente não faz isso. Estimados irmãos, a partir do Coran e do Sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam, na história dos Sahabas, na história dos profetas, temos vários exemplos desta entrega de que estamos aqui a falar. Nabi Ibrahim e seu filho Nabi Ismail, eles dão-nos um exemplo claro de entrega total. Nabi Ibrahim recebeu uma ordem de Allah através de um sonho. Sonhou enquanto sacrificava o filho por ordem de Allah, fazia qurban, seu filho. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Quando o filho atingiu a puberdade, ele disse: "Oh meu filho, eu vi em sonho enquanto te imolava. Eu sonhei enquanto te sacrificava, isto é, degolava-te. O que é que tu achas?" Vamos ouvir a resposta do filho. قال يا أبتي فعل ما تؤمر. Oh meu pai, faça aquilo que te é ordenado. O filho logo percebeu que isto é uma ordem de Allah. Mas onde é que nós queremos chegar? Estimados irmãos, imagine um de nós estivesse no lugar de Nabi Ibrahim e depois tivesse esse sonho e acordasse e chamasse o filho: olha meu filho, eu sonhei que eu tenho que te sacrificar, fazer-te qurban.
para lá. Que tal? O que iria acontecer? A primeira coisa, levavam-te para a psiquiatria. Você não está bom. Chamavam-te de maluco logo. Quem iria aceitar uma coisa dessas? Mas vamos ver o que é que Nabi Ibrahim e seu filho fizeram depois desse sonho. Eu sonhei e o filho diz que faça aquilo que te é ordenado. Pararam aí? Não. Eu vou saltar aqui os versículos e vou mais adiante no Surat Safat. Allah diz: Falamma aslama. O taslim que vem no, surat, no versículo 125 do Surat Nisa. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu. Islam é entrega, submissão. Aqui diz, falamma aslama, quando os dois se entregaram, como Nabi Ibrahim preparou a faca, já estava no pescoço do filho. E o filho não manifestou resistência nenhuma, deixou-se levar para cumprir a ordem de Allah. Já estava tudo pronto. A partir daí, degolar o filho já não tinha utilidade. Porque o que Allah queria era esta entrega. Sem hesitar, sem perguntar, mas já Allah, porquê? Deixa lá ele crescer, não sei, não faça isso. Ele nem discutiu. E aí, Ibrahim, mata seu filho. Ele pegou na faca, já estava a matar. Foi quando Allah disse, para, já está feito. O que eu queria era esta entrega. Este é um exemplo. Outro exemplo, estimados irmãos, os muçulmanos quando saíram de Mecca para Medina, quando chegasse a hora de Salat, para que lado se voltavam? O Qibla, não era o Al-Kaaba, como hoje fazemos. Não. Eles ficaram 16 meses no Salat, viravam-se para Jerusalém, Baitul Maqdis. 16 meses. Salat, o Qibla, era Baitul Maqdis. Entretanto, depois dos 16 meses, Allah subhanahu wa ta'ala mandou Jibril com os versículos do Surat al-Baqarah no segundo juzo, Sayakul, a ordenar o Nabi sallallahu alaihi wa sallam para voltar-se para o Kaaba em Mecca. Este era o novo Qibla. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez salat com os muçulmanos, o primeiro salat que ele fez voltado para o Kaaba em Mecca. Depois do salat, um dos companheiros do Nabi saiu, foi para a zona de Quba. Vocês sabem, estimados irmãos, que naquela região há uma mesquita chamada Masjidul Qiblatain, a mesquita com dois qiblas. A história desses dois qiblas vem, é isso que estou a contar agora. Naquela mesquita, o qibla estava virado para Jerusalém. Jerusalém era ao norte. Então, os muçulmanos estavam a fazer o salat al-Asr. Estavam em pleno salat, o imam está a dirigir o salat. Então, este sahabi, quando chegou, disse, juro por Allah, foi revelado para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam agora, para voltar-se para o qibla de Kaaba, em Mecca, no salat. Está a informar aqueles que estão no salat. Se fôssemos nós, primeiro íamos dar salam, depois chamávamos a pessoa e disse, mas quem és tu? De onde é que és? Não te conhecemos. Pode não ser verdade isto. Ouviram um dos companheiros do Nabi, alaihi salatu wassalam, apenas a jurar que o Qibla já foi alterado de Jerusalém para Mecca. Wallah, estimados irmãos, os muçulmanos no salat, não partiram salat, simplesmente viraram-se para em direção ao Qibla de Mecca, continuaram com seu salat e deram salam. O que era isto? Taslim, entrega as ordens de Allah, não há discussão. Allah deu ordem, nós só temos que cumprir. O que é que nós queremos mais? Certa vez o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, enquanto caminhava para a mesquita, viu um dos seus companheiros com um anel de ouro. Anel de ouro. Vocês, irmãos, sabem que o ouro é haram para os muçulmanos, os homens, não para as mulheres. Para os homens, é haram.
Não podemos ter relógio com barcelete de ouro, fios de ouro, não sei o que é de ouro. O homem não faz isso, mas hoje há muçulmanos que fazem. Ele tinha anel de ouro. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam perguntou, ele disse, Ma hadha, o que é isto? O que é isto? Depois tirou. Disse, Hadha muharramun. O Nabi diz que isto é haram. Ala dhukuri ummati, para os homens do meu ummat, halal para as mulheres. E deitou o anel. Meus irmãos, não estamos a falar de qualquer metal, estamos a falar de ouro. Imagina lá se você apanhasse um anel de ouro lá fora, que tal? Saía satisfeito. O Nabi tirou aquele anel e deitou. Então, quando foi-se embora, os outros sahabas disseram, apanha lá o teu anel. La'allaka tantafi'u bihi. Talvez vai te servir. É verdade, porque o que é haram é usar. Mas tu podes vender, podes dar à tua mulher, podes oferecer, apanha lá. Pelo menos vendia, teria lucros, não ia perder. É ouro. Sabe o que é que o homem respondeu? Disse, Wallahi la akhudhu shay'an alqahu Rasulullah. Diz que juro por Allah, eu não apanho algo que o Nabi deitou. Taslim. Entrega é isto. O dini é isto. O dini é isto, estimados irmãos. Se nós não temos este espírito de entrega, então não há dini. Entretanto, nos dias de hoje, nós encontramos pessoas a discutirem ordens de Allah. Fulano, você sabe que é muçulmano. Por que não faz isto a lado? Disse, olha, sabe, tenho estado a pensar nisso, ainda não decidi. É muçulmano este? Ainda não decidi. Estou a pensar, espera lá ainda, eu inshallah, pois, apanho uma mulher muçulmana, irmã, por que não põe hijab? Disse, não, sabe, meu irmão, sheikh, eu inshallah, no dia que eu casar com um muçulmano, vou pôr hijab. Então, está a adorar o marido. As mulheres de Medina, quando Allah revelou os versículos que falam de hijab, quando Allah ordenou as mulheres porem hijab, ouviram os versículos, naquele mesmo local, nem houve tempo procurar alfaiate, preparar, não sei o quê, depois tem que ir para uma loja comprar, não sei o quê, não tem. A roupa que traziam, rasgaram e cobriram todo o corpo. Em cumprimento às ordens de Allah. Então, como é que nós podemos dizer que somos muçulmanos se não temos esta entrega a Allah? Nós ainda queremos discutir as normas de Allah. Não, espera lá, espera lá. Ainda estou a pensar. Inshallah, um dia. É esta a diferença entre nós e os sahabas. Estimados irmãos, recentemente, alguns irmãos prepararam um programa ali no Masjid Taqwa, naquele campo do Masjid Taqwa, e convidaram o Sheikh Omar Ayub, Edi Nakala, um irmão nosso, um álimo, um homem muito empenhado no da'wa. E os irmãos lá procuraram, então, escolheram como tema falar da poligamia no Islã. Segundo Nikah, terceiro, quarto... Depois convidaram-me também para ir apresentar o Sheikh Omar Ayub. E eu, com muito prazer, aceitei. Naturalmente, o tema era sobre isso e tinha que tecer alguns comentários em torno desse tema. Foi exatamente o que eu fiz. Isto foi gravado. Podem ter certeza, estimados irmãos, que aquela gravação até hoje está a circular e maior parte das mulheres muçulmanas estão zangadas comigo. Porque falei que no Islã é halal fazer um segundo nikah, terceiro. Está assim no Coran, no Surat Nisa. E eu pensei assim, bom, qualquer pessoa que zanga tem que ter motivos. Quais são os motivos e as razões que levaram estas irmãs a zangarem? Eu comecei a pensar,
ou zangaram porque Allah permitiu. Pode ser. Zangaram porque Allah permitiu. Se elas sabem que Allah permitiu, então Sayyid Habib não inventou. Então zangaram, porque apesar de Allah ter permitido, zangaram porque Sayyid Habib foi lá tirar e explicou publicamente. Como quem diz, olha, mas isto sim foi revelado, estava lá no Corão. Por que é que você foi lá tirar para anunciar? Pode ser que zangaram por causa disso. Por que é que eu fui lá buscar? E eu aí responderia, se Allah revela uma coisa, registra no Corão, eu vou ter medo de falar disso? A terceira hipótese da zanga pode ser que não, Allah nunca revelou isso. Você foi inventar uma coisa que Allah não disse. Não sei se há mais outros motivos. E eu pergunto, quando Allah decreta uma coisa, nós zangamos? Os sahabas não zangavam, aceitavam. O que Allah quer é a aceitação, não é a zanga. Não é? Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala explica-nos no Surat al-Hujurat de forma veemente. O que é que ele diz? Bismillahirrahmanirrahim. Innama al-mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. São verdadeiramente crentes aqueles que creram em Allah e no seu mensageiro, depois não duvidaram. E Allah, mas isto aqui não, este tempo aqui é diferente. Não, não, era, isso era tempo do Nabi alayhi salatu wasalam. Não sei o que. Ah, meus irmãos, aí não estamos a fazer nada. Eu gostaria aqui de trazer um versículo do Surat An-Nisa, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahirrahmanirrahim, Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala jura e diz, Fala wa rabbik, pelo teu Senhor, la yu'minun, que eles não crerão, hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, até que te coloquem como mediador naquilo que acontece entre eles, em termos de disputas, em termos de conflitos. Isto é, os muçulmanos, quando têm qualquer tipo de problema, quem deve resolver os seus problemas? Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. E depois, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam vai decidir. Naturalmente, a decisão do Nabi alaihi salatu wa sallam pode confortar alguns e pode desconfortar outros. Em ambos os casos, o que é que deve acontecer? É o que o versículo nos ensina. Hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta. Então, e depois eles não deverão sentir nenhum desconforto em seus corações em relação à decisão que tomaste. Quer dizer, quando o Nabi decide uma coisa, todo muçulmano deve aceitar com satisfação, وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا, e devem se entregar à decisão de Allah e à decisão do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, um crente deve ter isto. Nem todas as vezes as ordens de Allah vêm de forma que nos agrada. Por exemplo, estimados irmãos, em pleno inverno,
É fácil acordar para o Salat al-Fajr. Às vezes acordas, não há energia, não tens gás, não tens carvão, não tens lenha para aquecer água. E a água está fria. Mas tens que fazer o wudu ou tens que tomar banho. Como é que vais fazer? Mas você cumpre com satisfação a ordem de Allah. Porque uma pessoa quando acorda no inverno e está a fazer frio, pode aquecer água para tomar banho, pode aquecer água para fazer wudu, porque a água está muito fria. A par disto, conta-se que um homem certa vez acordou e tinha janaba. Janaba é o estado de impureza maior. Teve um sonho, não sei o quê. Então, para fazer o Salat al-Fajr, estava a fazer muito frio e ele vivia à beira de um rio. Não encontrou água quente. Procurou para ver se encontrava lenha para aquecer água, só encontrou um amontoado de lenha do outro lado da margem do rio. Agora, como é que vai fazer? Então, o homem não fez mais nada. Chegou, mergulhou. Foi a nadar até lá, pegou na lenha, mergulhou de novo. Veio deste lado e fez a fogueira e aqueceu a água. Aquela hora que ele mergulhou, por que não tomou banho ali mesmo de vez? Isso tudo revela às vezes quando não há compreensão. Então, isto tudo mostra o quê? Que nós temos que ter uma entrega total. Islam é isso, entrega. Não podemos discutir as ordens de Allah. Quando Allah nos dá uma ordem, o que é que devemos fazer? É o que os sahabas fizeram. É o que os sahabas fizeram. Quando Allah subhanahu wa ta'ala revelou: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ó fiéis, temam a Allah da forma como merece ser temido. Estimados irmãos, isso é pesado. Vocês conseguem temer a Allah da forma como merece? Como é que Allah merece ser temido? Alguém sabe? Mesmo que soubesse, alguém pode conseguir isso? Então isto preocupou os sahabas. Preocupou muito os sahabas. Ya Rasulallah, como é que nós vamos fazer? Então já estamos perdidos. O Nabi alayhi salatu wasalam só disse, olha, não digam isso, só digam sami'na wa ato'ana. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. E eles cumpriram com a ordem. Sami'na wa ato'ana. Ouvimos e obedecemos. Oh Allah, perdoa-nos. Ouvimos e obedecemos. Sabemos que é difícil, mas já lá nós vamos tentar cumprir. Sabe, quando eles se entregaram, veio o alívio. Porque Allah depois revelou o versículo do Surat al-Taghabun. Quando diz, Fattakullaha mastatu'atum. Temam a Allah da forma como conseguirem. Há uma grande diferença entre temer Allah da forma como merece ser temido e temer Allah da forma como nós suportamos, como nós podemos. O alívio quando é que chegou? Depois que eles manifestaram entrega total. Agora nós discutimos as ordens de Allah. Oh irmão, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse, segundo Abdullah ibn Umar, no Riyad al-Salihin, ele diz assim, Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza'. O Nabi sallallahu alaihi wasallam proibiu algo chamado qaza'. Ninguém pode fazer qaza'. Estimados irmãos, o que é qaza'? Qaza' é cortar uma parte do cabelo e deixar outra parte. Aqueles cortes estranhos que normalmente nós temos, corte lagarto, corte tigela e por aí em diante. Já podem imaginar isso. Mas hoje você vai apanhar jovens muçulmanos que continuam a insistir com esse tipo de corte porque querem ser como Ronaldinho, não sei o quê, tá pronto. Esquecem-se que o Nabi disse, Al-mar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama. Cada um de nós vai ser ressuscitado na companhia daqueles a quem ele imitava e gostava. O Nabi nunca fez esse tipo de cortes. Tigela, lagarto, lagartixa, não sei. Não fez. Mas hoje as pessoas vão lá fazer cortes estranhos e depois vêm fazer salat. Diz que não, tem que deixar estar, está na moda isto. Se está na moda, é mais aceite.
sente-se mais jovem. Onde é que está a nossa entrega? Se o Nabi proibiu, você está a dizer que não, ya Rasulallah, a moda é diferente, estamos em pleno século XXI. A moda está a pegar. Então nós, quer dizer, precisamos aprender esta entrega, estimados irmãos. Por isso mesmo Allah diz no Coran al-Karim, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Não é digno de um crente ou de uma crente ter escolhas juntamente com o decreto de Allah. Allah decretou uma coisa, você está a ter escolhas. Não, não é dessa forma, eu quero assim. Não é? Eu quero desta forma. Não, neste dia aqui nós temos orientações. A partir do Coran, a partir do Sunnat. São as duas fontes do Islam. É isto que nós temos que seguir. Às vezes muitos dos nossos irmãos também vêm aí. Esta questão do cigarro, até hoje há pessoas que não aceitam que é haram. Diz que não, Sheikh, não venha com seu fanatismo aqui. Quem foi que te disse que cigarro é haram? Cigarro é makruh. Eu pergunto, meu irmão, você sabe o que é makruh? Makruh o que é? Estimados irmãos, existe o haram. Haram, algo proibido. E dentro do haram, há categorias. Existe makruh. E o makruh tem duas divisões. Makruh karahata tanzih, makruh karahata tahrim. Quer dizer, makruh é aquilo que é detestável. Makruh é aquilo que é detestável. Você está a dizer que não, cigarro não é haram, é makruh. Sim, cigarro não é haram, é detestável. Primeiro vou te perguntar qual é a tua prova de que é detestável e não é haram. Se Allah subhanahu wa ta'ala fala do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, das suas características, e diz, وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ. Este profeta veio para tornar halal tudo o que é bom e tornar haram tudo o que é prejudicial. Onde é que você vai colocar cigarro? Há alguém que disse, vamos colocar no meio. Está bem, fica no meio, fica muzabzabina baina dhalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Quer dizer, está no meio. Quer dizer, não está deste lado nem deste lado. Mas, entretanto, os especialistas neste prejuízo, que se queima entre os lábios e os dedos, depois vai prejudicar os pulmões, os especialistas neste pecado, eles nos dizem, escrevem até nos maços de cigarro, fumar prejudica a saúde. Antes era com letras pequenas, agora escrevem com letras grandes. Mesmo assim ninguém consegue ver. Ninguém consegue ver. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, لا ضرر ولا ضرار. Ninguém deve se prejudicar, nem prejudicar o outro. E você com cigarro está a prejudicar a si. Com cigarro você está a prejudicar o outro. Porque o fumador ativo, aquele que fuma, ele prejudica-se. Mas quem sai mais prejudicado é o fumador passivo, aquele que inala o fumo. E apesar de tudo isto, vem e diz que não, não é haram. Estimados irmãos, nós precisamos aprender muito e pedirmos a Allah que nos dê este dom e esta dádiva de entrega. Islam significa submissão, entrega à vontade de Allah. Não podemos discutir as ordens de Allah. Allah decretou uma ordem. É verdade, eu como ser humano, naquele momento até a fraqueza pode tomar conta de mim. Mas eu no fundo digo que é Sami'na wa atu'na. Oh Allah, se este é teu decreto, ya Allah, dá-me forças para eu cumprir. Não é para andar a discutir. Não é para andar a discutir. Não é para zangar com os álimos. Esses álimos estão a dizer coisas, não sei para quê. Não, os álimos não inventam, tiram do Coran e Sunna. Qual é o pecado do álimo?
para merecer a nossa raiva, nosso nervosismo. Ainda bem que o Jahannam não está com as pessoas que zangam. Nós estávamos mal. Então, estimados irmãos, neste momento, estão já a aproximar os últimos minutos antes do iftar. Estamos já na hora do dua, que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos recomendou, que o jejuador tem esta hora para fazer o dua e o seu dua é imediatamente aceite. Portanto, eu vou parar por aqui para dar essa oportunidade aos irmãos e a mim também, porque todos nós queremos fazer dua, queremos pedir a Allah subhanahu wa ta'ala. As nossas preocupações são imensas, então eu vou parar por aqui para mais uma vez agradecer a vossa atenção e que Allah subhanahu wa ta'ala aceite o nosso jejum, aceite o nosso salat, aceite todo o nosso sacrifício e que faça de nós verdadeiros muçulmanos que se entregam à sua vontade. Jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum.